Bom dia. Bom dia, Kaique. Bela essa tua cara com essa foto. Incrível. Gabriel, isso aqui é o quê? Aquele garoto de um grupo de pagode chamado Menos é Mais, sei lá. Quem é esse? Não conheço, Super Xandão. Isso é o quê? Me ajuda, me contextualiza, por favor. Personagem de quê? Ah, tá, entendi. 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 Até tem coisas que fazem parte da realidade de vocês, né, que eu não tenho noção. Né? Tudo muda, né? Então, a sociedade muda, né? Hoje todo mundo muda. O Rafael, Breno, Natália, por favor, vocês lembram onde que eu parei? Eu já estou em questões com vocês da UERJ, né? No caderno de atividades. Eu acredito que eu já comecei aqui na página 160, no Diário. Eu acho que eu já até passei dela, né? Me ajudem aí, por favor. Eu já fiz o 8. Em que exercício eu parei? Alguém pode me sinalizar, por gentileza? Que barulho é esse? Sim, Breno. Não, Rafael, não é máquina, não. É porque eu liguei o ventilador de teto, porque o tempo tá assim, o ar-condicionado acaba com a minha voz. Aí eu liguei o ventilador, aí ele traz esse barulho. Também, se não tiver ar aqui, eu acho que eu vou morrer. Gente, alguém lembra em qual que eu parei? Natália, você lembra onde que eu parei? Davi, você lembra disso que eu parei? O grito eu coloquei, né? Tá. O 6, uma reflexão moral. Tá bom, Davi. Gente, eu acho que eu já falei de registro de comunicação com vocês, não já? Breno, eu posto o link logo depois de uns 15 minutos que acaba a aula, eu posto. Eu acho que uns 10 minutos eu já posto. Por quê? Tá perguntando. Internet tá ruim?
diferentes registros de forma de comunicação. O Davi, eu acho que eu parei aqui, ó, diferentes registros. É, eu acredito que seja a página 163, não é isso, Davi? Acho que não, eu não acabei de escutar, estavam lá presente aqui. Ah, tá, Breno, entendi. Natália, você está aí, você está me ouvindo? Davi, você achou isso? Se localizou na questão? Inferno isso. Eu também estou achando que é. Que eu não lembro dessa questão. Então, olha só, diferentes registros formam a comunicação, né? Os donos da comunicação. Então é página 163, Rafael Cuba. Tá bom, meu anjo. Tá bom, Natália, ok. A questão toma por base o texto de Milor Fernandes, né? Os donos da comunicação. Os presidentes, os ditadores e os reis da Espanha, que se cuidem, porque os donos da comunicação duram muito mais. Os ditadores abrem e fecham a imprensa, os presidentes xingam a TV e os reis da Espanha caçam o rádio. Mas quando a gente soma tudo, os donos da comunicação ainda estão por cima. Mandam na economia, mandam nos intelectuais, mandam nas moças fofinhas que querem aparecer nos shows dos horários nobres e mandam no society, que morre se o nome não aparecer nas colunas. Todo mundo fala mal dos donos da comunicação, mas só de longe. Ninguém fala mal deles por escrito, porque quem fala mal deles por escrito nunca mais vê seu nome. E sou a cara nos veículos deles. Isso é assim aqui na Bessarábia e na Baixa Bechuanalândia. Parece que é a lei. O que também é muito justo, porque os donos da comunicação são seres lá em cima. Basta ver o seguinte: nós, para sabermos umas coisinhas, só sabemos delas pela mídia deles, não é mesmo? Agora, vocês já imaginaram que sabem os donos da comunicação, que só deixam sair 10% do que sabem? Pois é, tem gente que faz greve, faz revolução, faz terrorismo, todas essas besteiras. Corajoso mesmo, eu acho, é falar mal de dono de comunicação. Aí tua revolução fica sem fim. Teu terrorismo sai em corpo 6. Se você morre, vai lá pro fundo do jornal em quatro linhas. As repetições. O uso de palavras e expressões populares, a justaposição fluente de ideias dispensando vírgulas, e as ironias constantes atribuem ao texto de Milor Fernandes tom descontraído e bem-humorado, né, gente? Por quê? É descontraído porque está aproximando mais o leitor de quem? Do autor. Né? E aí vai ter uma comparação sarcástica, né, irônica. Entre a sociedade, né, o poder, o poderio da sociedade, as instituições, que no caso seriam os presidentes, os reis, os ditadores, né, que estão no poder numa tradição milenar, sendo comparados a quem? Aos donos da comunicação, que era como se os donos da comunicação fossem verdadeiros reis, imperadores, né? Grevistas e terroristas são considerados menos corajosos que as pessoas comuns, porque falam mal dos donos da comunicação. Só que estavam dizendo que não fala mal escrito, fala mal de uma maneira oral.
É isso aí. Nossa, Fel, eu ia falar exatamente disso. São os burgueses, né? É, se você parar para estudar, né, gente, a história, o próprio coronelismo, né, a política dos coronéis, né, você vai perceber que o próprio Roberto Marinho, né, o cara morreu, que era o dono da Rede Globo de televisão, e o cara manda todo mundo, né, porque o cara deixou o legado dele, né, deixou filho, deixou neto, deixou sobrinho, tá todo mundo aí, a tal da Globo lixo, né, dominando tudo. Só mostra aquilo que realmente as pessoas querem. Quer dizer, só mostra o que ela quer que vejam, né? Para ela poder manipular ainda mais as pessoas. É aquela velha história: quanto mais se estuda, menos manipulado você será. Quanto mais se estuda filosofia, sociologia, mais você vai entender as coisas. Né? E aí ninguém quer, né? Ninguém quer. Aí vem a literatura, né, gente? Né, Rafael? Vem a literatura. E aí a literatura vai fazer uma crítica sobre isso tudo, né? Vai começar a fazer poemas sobre isso, vai começar a escrever textos sobre isso, né? Aí esses textos vão para o teatro, esses textos vão para os filmes, esses textos vão para as novelas, né? Tudo aí a literatura vai cair em cima num cunho sociológico e num cunho filosófico, no caso, em um cunho de denúncia social, né? Por isso que houve muitas questões do exílio. Mas eu estou dando aula de gramática hoje, né? Não tem problema, não. É, no livro Veneno, Remédio, O Futebol e o Brasil, o músico, compositor e ensaísta José Miguel Wisnik afirma que o futebol se tornou uma espécie de língua geral, válida para todos, que põe em contato as populações de todos os continentes. Leia a seguir dois textos em que o autor explora essa analogia. Então, vamos lá, turma. Nada nos impede de dizer que os lances criativos mais surpreendentes não dispensam a prosa corrente do arroz com feijão do jogo, necessária a toda partida. Ou de constatar na literatura, como no futebol, que a prosa pode ser bela, íntegra, articulada e fluente, ou burocrática e anódina, e a poesia imprevista, fulgurante e eficaz, ou firula retórica, sem nervo e sem alvo. Futebol é o esporte que comporta múltiplos registros, sintaxes diversas, estilos diferentes e opostos, e gêneros narrativos, a ponto de parecer conter vários jogos dentro de um único jogo. A sua narratividade aberta às diferenças terá relação muito possivelmente com o fato de ter se tornado o esporte mais jogado no mundo, como um modelo racional e universalmente acessível que fosse guiado por uma ampla margem de diversidade interna, capaz de absorver e expressar culturas. A. O autor vê o futebol como forma de prosa e de poesia, embora ambas as formas sejam consideradas necessárias. Cada uma tem um lado negativo, indique o. Gente, eu já falei disso. Segundo o autor, tanto a prosa quanto a poesia podem apresentar marcas negativas. A primeira pode seguir automaticamente regras e procedimentos sem entusiasmo e criatividade. E a segunda usa floreio de palavras com linguagem vazia, de conteúdo que não desperte emoção. Gente, lembram desse texto aqui, o samba? Eu não já passei isso. Davi, você lembra mais ou menos disso aí, Rafael Cuba? O samba, Natália, eu não já passei isso? Não? Não passei? Ah, é isso mesmo. Isso aqui eu passei sexta-feira, porque sexta-feira eu dou aula para o primeiro ano do Jabu. Então foi para o primeiro ano do Jabu que eu passei, porque vocês eu passo na quarta.
É como se eu desse aula primeiro para eles e depois para vocês. É isso que está. Estou fazendo confusão. Apresente dois argumentos por meio dos quais o autor justifica a afirmação de que o futebol é uma espécie de língua geral. Por que, gente, vocês acham que o futebol seria uma espécie de língua geral? Eu falo português, né? Aí vamos dizer que eu não entenda de inglês, nem de francês, nem de mandarim, nem de árabe. Só que no campo, todo mundo vai saber qual é a linguagem do futebol. Todo mundo vai saber o que é um gol, todo mundo vai saber o que é um pênalti, todo mundo vai saber o que é uma zaga, todo mundo vai saber o que é escanteio, lateral, quer dizer, uma grande parte, sim. Pelo menos os jogadores e as pessoas que entendem de futebol não precisa falar inglês nem espanhol para poder saber o que está acontecendo numa partida de futebol. Estão conseguindo entender, gente, o que que o texto está falando? Então, aqui, o fato do futebol seguir regras entendidas racionalmente em qualquer contexto cultural e ser praticado em quase todo o mundo permite que as diferenças culturais se diluam e configurem uma espécie de código linguístico comum e universal. Isso é verdade, né, gente? O esporte é um código, principalmente o futebol, né? É claro que todo esporte vai ser um código, né? No, nós sabemos que nos Estados Unidos o esporte tem força é o basquetebol. Né? Mas independente do esporte que seja, independente do esporte que seja, todo mundo vai se comunicar, né? Teis, o samba, Rafa Cuba, você pode ler para mim, por favor? Gente, quantos Rafaéis nós ficamos Posso? no primeiro ano? Nós ficamos com Cuba, ficamos aqui e o Joia, né? Acho que só esses. O outro É, qual é o texto mesmo? era o Rafael Monteiro. Qual era o outro Rafael, gente? Eu não lembro. Não lembro o nome agora. É o Cuba, Ok, Rafael. vamos lá. Vai. À direita do terreiro, adumbra-se na escuridão um maciço de construções, ao qual às vezes recortam no azul do céu os trêmulos vislumbres das labaredas fustigadas pelo vento. E aí o quartel ou quadrado da fazenda, nome que tem um grande pátio cercado de senzalas, às vezes com a alpendrada corrida em volta, e um ou dois portões que o fecham com uma praça d'armas. Em torno da fogueira, já esbarrondada pelo chão que ela cobriu de brasileiro em cinzas, dançam os pretos, o samba com o frenesi que toca o deri. Não se descreve nem se imagina esse desesperado saracoteio, no qual todo o corpo estremece, pula, sacode, gira, bamboleia, como se quisessem desgrudar-se. Tudo salta, até os crioulinhos que esperneiam no cangote das mães, ou se enrolam nas saias das raparigas. Os mais taludos viram cambalhotas e pincham à guisa de sapos em roda do terreiro. Um desses corta a jaca no espinhaço do pai, negro fornido, que não sabendo mais como desconjuntar-se, atirou consigo no chão e começou de rabanar como um peixe em seco. Adumbrar-se, né, gente? É esboçar-se, né? Para ver com a linguagem do assunto, o autor lança a mão também de um léxico popular, como atestam todas as palavras listadas na alternativa. O que que seria isso? Olha só, gente, eu já falei para vocês que todas as palavras da língua portuguesa nós chamamos de léxico. Todas as palavras disponíveis. Só que nós não somos sabedores de todas as palavras da língua portuguesa. Então, nós vamos selecionar, ok, Rafael Kugler-Heine, lembrei. E aí, nós sabemos algumas palavras, porque nós não temos domínio de todas elas. Lembraram mais ou menos? Então, isso nós vamos chamar de léxico, todas as palavras disponíveis. Agora,
o conjunto de palavras que você tem acesso em português, no seu, na sua seleção particular, se bem eu posso assim dizer, é o vocabulário. Estão entendendo? Quando eu falo que o léxico de alguém é rico, que o léxico de alguém é interessante, eu estou elogiando muito uma pessoa. Eu estou querendo dizer que essa pessoa ela tem um amplo vocabulário. Estão entendendo mais ou menos? O que que eu estou querendo dizer? Então, aqui no caso, né? Para adequar a linguagem ao assunto, o autor lança a mão também de um léxico popular, como atestam todas as palavras listadas na alternativa: saracoteio, rabanar, cangote, pinchão. Né? Tudo aqui, no caso, seriam palavras populares. Vamos saracotear. Saracotear geralmente era como o negro chamava alguém para dançar, para bater perna. Sei lá, vamos ao shopping. Como o nome do shopping é Suacap? Parque. É Parque Suacap, gente? Não sei. Esse shopping tem Suacap. É aí vocês. Ah, vamos saracutear. Mas aonde que a gente vai saracutear? No shopping? Gente, como é que é o nome do shopping tá aí? É Parque Suacap? Vou dar uma rabanada no, sei lá, no Zion. Eu dar um tapa nele. Cangote, é o pescoço, é a nuca. Pincham, né? Que seria um pincham, falar mal de alguém. Ah, tá. Obrigado. Vamos à próxima, né? Breno, você poderia repetir o Ronaldo, por favor? Ah, número 4, certo? Isso. A nossa instituição pública, cada vez que é reformada, reserva para o observador surpresas admiráveis. Não há 8 dias, foi apresentado a um moço, aí dos seus 20 e poucos anos. Bem posto em roupas, anéis, gravatas, bengalas, etc. Meu amigo Cefário, Seráfico Falcote, estudante, disse-me o amigo comum que nos pôs em relações mútuas. O senhor Falcote logo nos convidou a tomar qualquer coisa e fomos os três a uma confeitaria. Ao sentar-se assim, falou o anfitrião: Caixeiro, traz aí qualquer coisa de beber e comer. Esse moço foi criado na roça, por isso adquiriu esse modo feio de falar. Vieram as bebidas e o nosso amigo. Não sabe quando grunte. Veio nosso amigo com. Deve dizer que estão andar bem de dinheiros. Que ele tá aí, mas não arranja nada. Quando escrevo, é aquela certeza de boca não se cava. O veio olha, olha e dá fora. Breno. Breno. Breno, você está me ouvindo? Arregou. Cadê o Breno, gente? Eu acho que ele caiu. É, ele caiu, ele caiu. Ele saiu da sala. Ele não Ele chegou estava ainda. reclamando que a internet. Ele estava reclamando que a internet dele estava ruim. Sim, Rafael. Estou vendo aqui você falando. Sim, Rafael. Sim.
Você leu o quê? Leu em artigo de sociologia esse? Nossa, você está falando aqui, eu me lembrei da minha faculdade. Não, foi o meu irmão que me falou, porque ele me visitou esses dias. Aí ele contou essa, aí ele falou isso. Sim, compartilha aí com seus amigos. Posso compartilhar aqui? Pode, pode. Gente, o Rafael está colocando uma questão aqui para mim. Super interessante, né? Tem a ver, né? Já que nós estamos falando sobre comunicação, e eu vou compartilhar aqui a fala do Rafael. Ele acabou de me mandar isso aqui, ó, Rafael Cuba. É, professor, você sabia que o gentílico são os adjetivos, né? Existem os adjetivos pátrios e os adjetivos gentílicos. Você sabia, Rafael, que tem diferença nisso? É, Rafael, tem alguns professores que dizem que os adjetivos gentílicos são a mesma coisa que os adjetivos pátrios, mas não é. Exemplo, quem nasce no Rio de Janeiro, no município, nós sabemos que é carioca. E quem nasce no estado, nós sabemos que é fluminense. Ou quem nasce na Bahia, é baiano. Quem nasce na capital de Salvador, é soteropolitano. Aquilo que a gente decora. Mas existem os gentílicos. Os gentílicos são tribos, Rafa. Você sabia disso? Ah, isso é interessante, não sabia disso não. É isso. Então, exemplo, vamos pegar os índios aí. Tem os tupis, tem os guaranis, tem os gês, tem os tapajós. Todas essas tribos que nós aprendemos geralmente nas aulas de história e nas aulas de geografia. E aí, isso são tribos. Então, nesse caso, os tupis eu vou chamar de gentílico e não de adjetivo pátrio. Então, tem essa diferença, porque, gente, vocês precisam saber disso, porque pode ser que quando vocês forem fazer o UERJ, vai cair. Porque a UERJ, ela adora fazer essas coisas com as pessoas. Então, olha só, é muito legal. Porque o UERJ é gramática pura. Para quem gosta de gramática. Tá, meu amor. Tá bom. Então, tá, Natália. Então, deixa eu só ler aqui o que o Breno tá. O Breno, ó. Rafael estava dizendo, né, professor? Só para completar aqui. Sabia que o gentílico de quem mora no Brasil deveria ser chamado de brasiliano? Sim. E não brasileiro? Sim, senhor. Isso porque todos os gentílicos da América terminam em ano: americano, mexicano, cubano. Menos brasileiro. Palavra de deriva de braseiro. Pois para os portugueses, a É gente. que deriva, eu escrevi errado. É que deriva de braseiro. Não, sim, eu li palavra que deriva. Pois para os portugueses a gente era carvão que ia ser queimado na brasa. Ou seja, eles usavam lá. Sim. É. Rafael, eu não sei se você pesquisa, né, os fatores da história, porque eu, como professor de literatura, eu tive que estudar história de verdade, né? Até para poder ter uma base boa de literatura, eu tive que estudar história. Mas eu não sou formado em história. Quando eu falo para você que eu tive que estudar história, é eu pegar os livrinhos do médio fundamental, da história mesmo, para poder entender e ter base na literatura. Se bem que eu sempre gostei de história, então eu não tive nenhuma dificuldade para isso, né? E aí, Rafael, se você for pegar mesmo para poder estudar a própria questão do significado, você vai ter muitas surpresas boas, você vai curtir muita coisa, e se tratando da história da língua, né? História da língua portuguesa. A própria palavra, Rafa, Flamengo, que hoje em dia a gente fala com L, que é o Fla, né, que nós temos que levar até o palato, que é o céu da boca, que nós vamos chamar de um fenômeno chamado palatalização. Fla, Fla, Fla. E quando o R for mais forte, que é diferente do carne, do corne, que é o retroflexo, né? Quando nós... Mas esse é papo para letra, achar para professor de português. Então, estou dando uma explicação técnica para vocês. A palavra antigamente era Flamengo, gente. Vocês sabiam disso? Era Flamengo, era Cláudia. Só que com a Sim, evolução, verdade. Rafa, eu quase morri. Só que com, graças a Deus, a evolução, que para a gente é graças a Deus, porque se fosse Cláudia, para a gente seria, não teria influência, porque nós não saberíamos se o Cláudia era correto. Mas se você for parar para estudar os registros da língua portuguesa, vocês perceberão, gente, que a palavra Flamengo é Flamengo, que vem de origem do flamenco, né, que é de origem espanhola. E com o tempo foi mudando. Então, o Flamengo virou Flamengo.
A própria palavra enfesada, né, Rafa? Lembra que eu já expliquei isso para vocês? Lembra disso, Natália, Davi? Eu João, acho que eu Caíque, lembra lembro. mais ou menos disso? Robson, Zion. Para quem são meus alunos agora, eu vou explicar mais ou menos, né? Então, a palavra enfesado. A palavra enfesado é quando a gente está muito irritado, né, com alguma coisa, que a gente quer quebrar todo mundo, que a gente quer agredir todo mundo. Só que se a gente for parar para estudar a significação da etimologia da palavra enfesado, significa que os escravos eram maltratados, né, Rafa? Então, naquele tempo, não tinha saneamento básico, não tinha esgoto. E os senhores, né, os grandes senhores, eles defecavam, urinavam no pinico. Os escravos pegavam todos aqueles restos de fezes e urina, misturavam em uma lata, né, misturavam em uma. Enfim, alguma coisa, mas só que esse compartilhamento, onde eles guardavam essas fezes, né, até enterrar em algum lugar, era um sol muito forte, então aquilo derretia, escorria pelo rosto das pessoas. Então ele estava enfesado, porque ele estava com Eu acho que, inclusive, fezes. existe um termo que acho que são os escravos tigres, né? Sim. Se não me engano, acho que vem disso aí, Sim. das fezes que escorriam pelo rosto e formavam essas listras. Aí eu acho que eram chamados de escravos tigres. Sim. Olha, estão vendo? Bom, isso aí. Tem gente que fala que português é ruim, né, Rafa? Não é. Não é, não. É, eu também não acho, não. Esse estudante era a coisa mais preciosa que tinha encontrado na minha vida. Como era ilustrado. Como falava bem, que magnífico deputado não iria dar um figurão para o partido da rapadura. Olha isso, gente. Um figurão para o pastor Rapadura. Olha como eu estou sendo irônico aqui. Quer dizer, então, que porque a pessoa fala desse jeito, ela não merece ser ouvida. Ela faz parte do pastor da Rapadura. As pessoas esquecem que a Paraíba, né? Gente, eu tenho ódio quando as pessoas falam mal do povo nordestino. Ah, aquele cara é Paraíba. Não, ele é paraibano. Quer dizer que na Paraíba não tem professor, não tem médico, não tem engenheiro. Eles colocam as pessoas no estado da Paraíba como se fossem verdadeiras aberrações. Isso é muito complicado, né, turma? Você desrespeitar um povo pela questão da localização. É, quanto de formas no ano que vem? Cair das nuvens. Esse homem já tinha passado tantos exames e falava daquela forma e tinha tão firmes conhecimentos. O nosso amigo indagou ainda. Tem tido boas notas? Tudo, espero, tira a medalha. Tendo em vista o conceito contemporâneo de variação linguística, que ensina a considerar de maneira equânime as diferentes formas de discurso, avalie a atitude do narrador em relação ao personagem. Falcote expressa na seguinte frase: esse moço foi criado na roça, por isso adquiriu esse modo feio de falar. Olha isso, gente. O narrador personagem provavelmente. É, nativo e morador dos centros urbanos, identificou na fala da personagem Falcote indícios da variante rural da língua. Ele a julgou feia porque considera o falar urbano a norma mais próxima da culta e de maior prestígio social. Tudo bem, gente, mas não é porque o falar urbano tem um prestígio social maior, né, e se aproxima mais da norma culta, que eu vou ter que inferiorizar as pessoas do campo, né, gente? Pelo amor de Deus, né? Preconceito linguístico péssimo, né? Davi, cadê a Bia? Estou sentindo falta dela. Cadê a Bia, Natália? Para de. Ih, tô maluco. Mãe. Ah, entendi. Entendi, Davi. Porque agora, né? Reescreva na norma padrão, caxeiro, traz aí qualquer casa de beber e comer, e em seguida transcreva um texto da crônica em que se manifesta a atitude irônica do narrador. Tem que ser caxeiro, né, gente? Vírgula, traga, vírgula, por favor. Alguma coisa para comermos e bebermos.
Então, agora aqui, a atitude irônica do narrador pode ser observada em: esse estudante era a coisa mais preciosa que tinha encontrado na minha vida. Como era ilustrado, como falava bem, que magnífico deputado não iria dar. Um figurão para o partido da rapadura. Se reproduzirmos assim, quanto tempo que eu tenho, gente? Quatro. Produzimos a seguir a chamada da capa da notícia publicada em um jornal brasileiro que apresenta um estilo mais informal. Leia para mim, Rafa, por favor, governo. Governo quer fazer a galera pendurar a chuteira mais tarde. Duro de parar com uma vovozada vive até mais tarde. A intenção agora é criar uma regra para aumentar a idade mínima exigida para aposentadoria. O objetivo é impedir que o INSS quebre de vez, página 12. É óbvio que não vai, não é esse Descanso mais objetivo, né? É longe. só explorar mais a gente, mas melhor deixar esse assunto de lado. O brasileiro está vivendo cada vez mais, o que é bom. Só que quanto mais ele vive, mais a situação do INSS complica e mais o governo trata de dificultar a aposentadoria do pessoal pelo teto, o que não é tão bom. A última novidade que já está em discussão lá em Brasília é botar para funcionar a regra 85/95, que diz que só se aposenta ganhando o teto quem somar 85 anos entre idade e tempo de contribuição. Se for mulher, 95 anos para o homem. Ou seja, uma mulher de 60 anos só levaria a grana toda se tivesse tempado, registrada por 25 anos, 60 mais 25, e agora 35, e um homem da mesma idade tivesse contribuído por 35, 60 mais 35, 95. Quem quiser se aposentar antes, pode só quem vai receber menos que teria direito com a conta fechada. Brincadeira, né? Tadinho das pessoas, né, gente? Retire do texto duas marcas que caracterizariam a informalidade pretendida pela publicação, explicitando de que tipo elas são: sintáticas, morfológicas, fonológicas ou lexicais, isto é, lexicais de vocabulário, né? Então, no caso, gente, diversas marcas de informalidade, né? Principalmente fonológicas, como tá, no caso é está, e pra, no caso era para. Já lexicais como galera, né, eu me referia aos aposentados, galera. Eu chegar no banco, gente, com vários aposentados, galera. Grupo de pessoas. Pendurar chuteira, aposentar. Gente, como é que eu vou chegar pros aposentados e falar assim: ó, chegou a hora de aposentar, chegou a hora de pendurar chuteira, galera. Vovozada, vovozada, se liga aqui, ó, a tua grana, você teve que ter trampado. Então, no caso, chuteira, aposentar-se, galera, grupo de pessoas, vovozada, são os idosos, grana, dinheiro e trampado, trabalhado, né? As pessoas chamam-se agora, vou para o trampo, né? Para o trabalho. Pode-se afirmar que certas expressões empregadas no texto, como tá e botar, se diferenciam de outras, como galera e grana, quanto ao modo como funcionam na sociedade brasileira. Explica que diferença é essa, né? Tanto tá quanto botar são expressões comuns aos falantes da língua portuguesa de grupos sociais distintos. A primeira é o resultado de um processo fonológico, a redução do verbo estar. A segunda pode comutar com o verbo colocar, sendo apoiada pelo dicionário. Já galera e grana são gírias empregadas por grupos específicos, geralmente falantes jovens ou de baixo grau de instrução. Gente, ó, os antigos pensavam que a terra era chata. Hoje temos certeza disso. Estava se referindo a quê? A forma da Terra, né? Arredondada. Aí, levando em consideração a intenção de humor na tira e sentidos previstos para o adjetivo chata, são plana e enfadonha, porque chata, no caso, é tediosa, né? Não tem nada para fazer. Gente, paramos então na página 165. Tá? Obrigada pela troca, primeiro ano, fiquem com Deus. Beijo, acho que não acordou. Mandei mensagem para ele, nem chegou no celular. Deve ser desligado. Ok, Davi. Falou, um beijo grande aí, turma. Fiquem com Deus, tá? Tchau, Davi. Fiquem com Deus, turma.